Mas não se assusta, hein? Ah, tá. Que isso? Tempo ruim dessa estrada. Famosa praia do Castelhano, do outro lado da Ilha Bela. Esse aqui é o carro que nós trouxemos.
Esses são os jipes que trazem o pessoal para cá. Essa é a Praia dos Castelhanos. Aí prevalece só a só a espécie. parasita. Ah, Ela sufoca, né? Aqui é cheio. Cachoeira do Gato. Isso aqui não é nada. Vejam isso aqui. é assustador, olha só. A altura desse troço. Olha aquelas pedras. Grandiosa. Enorme.
Parece uma índia no Amazonas. Não é Foz do Iguaçu, mas é uma bela cachoeira. Nem a Niágara. É. Olha que maravilhosa. Daí, pra quem não sabe, se chama seta, eu vou fazer pra baixo. Tá vendo ali em cima ali, ó? Filma ali em cima ali, ó.
Olha quem tá aqui. Ai, Zé, vai lá. E aí? É um verdadeiro paraíso. Circundado por uma mata fechada. Aquela casa no meio da mata, à sua direita. Famosa praia do Lamberto.
Essa é a Praia do Lamberto. Aquela ali é a famosa Praia do Alto. Fica pouca distância daqui. Só ia ganhar também pode ver um rabo de certo. Depois vai ter que ir por orelhão, porque lá no casa não tem casa. Não, tá proibido. Guarda esse número, 433-3235. De São Paulo, bicho. Tem uma gaiola passando ali, ó. Ó, vou cá. Ali, ó. Tá vendo? Olha lá, olha lá. Tá vendo? Eu acabei de ficar.
Tô podendo, maluco. Não, mas eu também não sou igual. Você fechou, Samara. Não, fechei não. 1, 2, 3, 4. Ainda tem um monte de pedra lá pra comprar.